O árbitro consultando os assistentes. Quarto árbitro também fazendo sinal de positivo para ele. Você vê aqui no cantinho debaixo do seu vídeo. O quarto árbitro já deu sinal de positivo. E o árbitro Hilbert Esteva da Silva autoriza. Mexe na bola o Rio Claro aqui em Sorocaba. Está com o Clebson. Faz o lançamento. Diego Clementino dominou. A condição é boa. Ele bateu para fora. Poderia ter penetrado um pouco mais ali na área. Poderia ter feito o passe ali pela direita. Olha só como ele domina lá do lado direito. Estava chegando para tentar finalizar ali também o atacante. Era o Cavalo quem chegava por ali. E ele perdeu. O Anderson Cavalo. Ainda o São Bento. Olha o toque na área. Batida pro gol. E a defesa do goleiro Lucas. Chegou rápido o time do Rio Claro. Olha ali. Como chegou o Diego Clementino. Recebeu. Um passe do Bebeto. Foi lá, olha. De bico ele pegou. Goleirão Lucas estava na bola, tem escanteio o Rio Claro. Tem Marcelo Cordeiro, o Cavalo está pedindo bola ali na área, o passe para o meio. Chegou Diego Clementino, errou o chute e mandou para fora. Tiro de meta para o Rio Claro. Olha a chegada de novo do São Bento, a condição era boa do Marcelo Cordeiro. Ele vai, olha, faz o cruzamento, o Diego Clementino pega de primeira, mas pega mal, foi atrapalhado também, estava bem marcado ali na área. O zagueirão acabou atrapalhando o atacante do São Bento. Agora Diego Clementino, foi velocidade, bom passe, uma bola para o Rossi, olha o São Bento chegando, foi para a área Rossi, dominou, toque de calcanhar para trás, Cavalo falhou, bateu, defendeu o goleiro Lucas. Foi para escanteio o goleiro do Rio Claro. Olha mais uma vez a chegada do São Bento. Belo passe de calcanhar. O Cavalo errou na primeira e bateu na segunda. E não foi o Lucas quem tocou na bola, não. Ela pegou na trave. Ela pega na trave e vai embora. Não desviou em ninguém. É só tiro de meta. Deu sorte agora o time do Rio Claro. A impressão que o goleiro tinha tocado na bola, mas não pegou não. Deu, foi muita sorte. De novo o lance. Cavalo errou, mas conseguiu ali. Na segunda tentativa, tocar a bola na trave. Vem lá pelo lado direito, chegando o Bebeto. Olha o cruzamento, o levantamento saindo. Lucas falhou no corte. Marcelo Cordeiro de cabeça na trave. Olha a volta. Clementino deixou pro Cavalo. Tira dali, Alcinho. Olha a sobra ainda. Tenta pegar o rebote. Bateu de primeiro. Bebeto ganha escanteio. Escanteio para o São Bento, que bota mais uma bola na trave. Olha aí a saída do Lucas. O Marcelo Cordeiro de cabeça. A bola caprichosamente toca no travessão. Tenho certeza que o torcedor do São Bento viu essa bola lá dentro, meu amigo. Sobra do Rossi. Abertura. Cruzamento do Bebeto para a área. Anderson Cavalo não subiu. Alex Silva tirou. Sobra do Marcelo Cordeiro. De novo levantamento. Chegou Cavalo. Bonito! Procurado, um gol perseguido, ele não havia feito nenhum ainda no campeonato, estava lutando por este gol e faz, no peito, na raça. Olha o cruzamento do Cordeiro. Anderson Cavalo tenta uma, duas vezes de novo, para colocar a bola para o fundo da rede, abraçado por todos, comemora com o banco de reservas. Anderson Cavalo, um para o São Bento. Tá aí no detalhe, Anderson Cavalo. 0 para o Rio Claro. O Daí Lucas e o Felipe Saturnino chegavam por ali. Vem bola para a área, vem o São Bento. Olha o Cavalo. Puxou para trás, tirou de qualquer jeito ali. Felipe Saturnino, a bola volta. Éder dominou de pé esquerdo, bateu, a bola voltou para o Anderson Cavalo. A condição é boa. Do São
aos 3 minutos do segundo tempo. Anderson Cavallo, de novo ele. Olha como tenta o Éder bater, a bola bate na defesa, a condição era boa. Caiu pro pé esquerdo, ele vai lá e bate. Sem chances para o goleiro Lucas, é o segundo gol do São Bento. Vai para comemorar Anderson Cavallo. Um jeito esquisito de comemorar, mas está valendo. A festa é dele e do torcedor do São Bento que você vê aí vibrando. Protege bem. Toca atrás para a chegada do Elcinho. Éder caiu, Elcinho de pé direito, mandou uma bomba e o goleiro pegou. Estava lá no meio, Enal, tranquilo para fazer a defesa. Pancada de pé direito do Elcinho. Edno em campo no lugar de Anderson Cavallo. Olha a bola na área do Rio Claro. Levantamento, subiu para cabecear e botou para fora ali o João Paulo. Zagueirão estava lá para cabecear. Tiro de meta para o Rio Claro, já cobrado. Vem o Rio Claro. Foi na bola o jogador do São Bento, diz o árbitro. Bola com o São Bento, olha o contra-ataque. Clebson desce, Edno pede a bola pelo meio, passe para ele. O goleiro saiu, Edno foi para a área, limpou para bater. O goleirão ainda toca na bola, volta Edno. Ficou sem ângulo, sem espaço, agora ajeita a bola, batida para fora. Chegou batendo o Matheus Miller. Teve a chance o São Bento de ampliar. De novo, olha o lance. O Edno recebe, o goleirão saiu ali, toca na bola. O Edno ainda domina, tem um jogador ali na área. O Alex Silva estava ali debaixo das traves, atrapalhando o Edno, ele toca para trás. E o Matheus Miller colocou a bola para fora. Falta, né? Olha o São Bento chegando, o Clebson tocando para o Rossi, pintou mais um, bateu para fora! Perde a chance o São Bento de ampliar com o Rossi. Olha aí a jogada, o Clebson deixou o Rossi na cara do gol. Para fazer, arrumou, cruzou para o Edno, de cabeça, bonito! Gol! É! Do São Bento em Sorocaba! Tarde para os artilheiros desencantarem nesse campeonato. Primeiro foi Anderson Cavallo que desencantou e agora Edno vai lá para fazer o seu. O terceiro gol do São Bento. Ele vai no aviãozinho para comemorar. O terceiro gol do São Bento contra o Rio Claro, Edno. Quer mais um, time do São Bento. Olha o toque na frente para o Edno. Foi para a área, vai fazer. O árbitro está marcando o pênalti. Ou ele deu tiro de meta? Deu tiro de meta. Ele apontou ali para a área. Olha aí, o Edno ele recebe. O Dair Lucas chega. Acabou tocando no Edno, que mesmo desequilibrado, ele botou para fora. O árbitro foi lá para a bola, deu a impressão que ele estava marcando o pênalti, Rivelino. Eu tive essa impressão também, Rinaldo. Eu também tive essa impressão, gesto do árbitro. Agora, se ele caísse antes, talvez ele marcaria o pênalti, né?